You don't even know my story. You think you can write it for me. You don't even know who I am, but you think you can label me. Not gonna ask you to try and walk in my shoes. They're just too big for ya. Don't even try to mold me. Listen, I'm a different material. Get gone, get lost. If you ain't here to push me, don't pull me down. Take your little drama elsewhere. Leave me with my hustle and my power plan. I'm just way too red for you to understand. I'm just way too hot for you to reach out. No, no. Listen, I'm not over the top, but not under low. I can pin my head up, so don't try to push it. I ain't gonna show you all my path. It's my way, my rules, my time, my fire. Keep up, just let me through. So I can win, yeah. I can understand why you're so scared of me. So you run around like you really know me. You run your own story, you brag over my own glory. You're cheap like your blah, blah, blah. Don't scare, you know I'm too fine. I'm too great for you. Let me walk you through. Out of my life, out of my sight. Get gone, get lost. If you ain't here to push me, don't pull me down. Take your little drama elsewhere. I said, leave me with my hustle and my power plan. I'm just way too red for you to understand. I'm just way too hot for you to reach out. No. Get gone. Get lost. You ain't here to push me, don't pull me down. Take your little drama elsewhere. Leave me with my hustle and my power plan. I'm just way too bad for you to understand. I'm just way too high for you to reach out. No, no. Keep up the hustle. Keep up your power plan. Em grande estilo, como a Nutini, também um convidada muito especial. Artista, maquilhadora, versátil. Enfim, tem um monte de adjetivos para esse grande artista, também que é uma amiga pessoal, portanto, a mim está um bocadinho mal que está a falar. Suspeita para falar dele, como também fala, só direito, muito bem, sempre bem. Eu estou dando um bom dia, né? Bom dia. Bom dia, Ana. Bem-vinda ao Show da Manhã como Obrigada. Cantora hoje. Para a Mojab Steve, lhe presente várias vezes como maquiadora, soca. Sim. Só? Maquiadora. Muito bem. Só entre aspas, né? Como pronto. A menina com voz. Não, Pamora, ainda acredita, mas ainda na mesa de macho nos atrasou como vibes de mãe, né? Ah, espero que sim. Bom, aqui também é um assunto bastante interessante para o Bem Conversa. Mas hoje eu sou ali como cantora e para quem que já conheceu desde sério, Marami, sabe, Mabuta canta desde pequenote, na igreja, com amigos, etc, etc, né? Começa a partir de que lá? Começa a partir de muito menino da canta. Com insistência sempre de papá com mamã, depois passa para o pentagrama, depois para a igreja, e gosta-se, Salita tenta enjoy que ele faz, diz assim, e tenta fazer o máximo que puder também. Agora, aquele single que bo inicia o programa ali, é de bo? Sim. Bo que escrever? Sim. É de meu, em colaboração também com o Sams, que é minha amiga maquilhadora, que está fazendo aquele parte de rap, mas aquele hoje não resolve da minha twist. E é também com a minha colega da Sana Londres, que é produtor daquele beat ali. Mas single é aquele primeiro que lança, tipo, de meu oficialmente. Foi quando que você lança? Foi ano passado, nunca tenho certeza se foi em novembro ou se foi em dezembro, mas penso que tenha sido em novembro.
2020. Bom job conchebana, André. Não, por acaso nunca te conchebel, nos aspectos de vertente musical nunca te conchebel. Só que o trabalho junto com o Sams e a. Pessoas, ou que começa a tu ir cantando, fala uma boa, afinal, nunca te fazer uma maquiagem. Exato. Ah, não, não pode fazer o que não quer, não pode fazer mil coisas. Até a minha fica espantada, não sei? Me fica espantada, porque ainda tinha noção, por exemplo, esta foi um lance que esse é o primeiro single que eu lança, né? Sim. Mas com pessoa com voz de Kelita, tem só um single ainda lançado no mercado. Ainda só, mas tem outros ainda. A caminho. Com pois. Certeza, Madalena, se mata fora. E, então, exato, no Lino também tem sim. Mais trabalhos de Ana também, sei? Que é agora, você está impressionado com sua voz, mas tem que ele está. Representa ao mesmo tempo da canta, que me já teve a oportunidade. Esteve um grupo lá de meninas, que elas, que tinham-se fazer alguns espetáculos. No começo na Mindelact, que ele vai fazer, portanto, aquele show lá, que foi espetáculo. É um peça teatral misturado com musical, exato. Então imagina um coisa fantástico. Cadê como trazer para o show amanhã? Era bom, até gostava de trazer, mas é dirigido para Vera Cruz e Vera Cruz no momento. Castã. Pois. Okay. Mas quem sabe, eventualmente. Dona Daniela, minha job Vera Cruz, onde que sonha bem com ela, tá bom? É que a senhora cal verde. Eu estou bem com ela. Avião gosta e começa a levantar voo. Ah, ok. Pois. Você pensou para que não? Então é que é show da manhã. Show é show. Ora, não fala do não, tem que... entusiasmo com mas, esse se programa. Que tem, se que tem dinheiro, não está para banco, não está para Savi, não está para Sandra, não está tudo como garantia. Agora, Ana, gosto que já mudei aquele pontapete de saída com o novo single. Qual que é a perspectiva? E continua ou ainda busca? E continua. Já tenho outros singles gravados. Inclusive, tenho outro que eu também apresento ali aqui na Anca, apresenta na plataformas. Tenho intenção de ter final de ano, tenho mais singles gravados. Inclusive, um projeto também que eu trabalho em colaboração com outras pessoas. Se manda para gênios de música. E então, se for uma torre direto, a intenção realmente é, a partir do momento que eu começo, agora é, continua. Muito e bom. É só lança single, porque tem uma previsão de videoclip? Não, tudo que é singles, este é um videoclip. Outros é animado, outros é videoclip, se não está falando tradicional. Mas tudo isso também tem um vídeo. Como antes, as pessoas hoje em dia, não sei, não era que não tá gosta de só, não só ouve, mas não gosta de ouvir a música. Então, que ela está capa envolve pessoas mais. E mim, gosto de fazer tudo doce, é uma maneira também de mostrar aquele outro passo, uma outra de a tua. Então, até final de esse ano, se Deus quiser, nós também temos mais singles e mais projetos. E gêneros, também mantém nesse... Que limpo de flor é um solca? É um R&B, mais ou menos. Com a minha, se manda franha gênero também, desde jazz, blues, Broadway, R&B, soul. Então, minha intenção é tentar incorporar uma cozinha de minha estilo, quem gosta. O tenta ele posso trazer também uma cozinha para o nosso cabo de unidade. Tenta cantar uma cozinha mais na crioulo, que para mim também não estou gostando, para pessoas também sinto uma cozinha mais conectada com a minha música. E pronto, é tenta fazer aquele que eu gosto, tenta cantar aquele que eu gosto e deixa passa aquela também para pessoas que estão ouvindo. É, mas não se está falando em questões de música ali durante a pandemia, até o artista aproveita, produz mais. Uhum. E pelos vistos, bom, também eu consigo, porque já vou fazer alguns singles já na forno. Sim. Para vencer, né? É aquele que está falando. Covid foi horrível no seu aspecto, mas foi, de certa forma, também eu abri olho para outros. E para mim, acho que foi um abri olho para mim. Também começa logo, gosto e tenta usufruir de plataformas que não tem à nossa disposição para tentar hoje assim, pronto, ser desta que não está avançando com esse projeto. E vamos que vamos. E bom, enquanto mãe, mó que concilia tudo esse trabalho que tem aspecto profissional e hoje está aqui em Vedra para questões de música, mó que você tem essa conciliação lá? É um giga-joga. É fácil. É que eu nunca sabia me contar que sim, é que é fácil. Até ontem, para onde você está falando, a Maria, você até tentava ensaiar, e sabe, meio complicado com criança também de um lado para o outro, está querendo pegar na boa. Mas, honestamente, é uma coisa que. E tá dando de alguma forma também aquele incentivo, aquele puxo para a maioria. Para mim, coisas que está desafiando, é cima que está aquele mais vontade de fazer. E minha filha, já que estou indo, aquele mais velho, já que estou indo, está então começa logo a querer fazer. Então, para bom, se não tiver então aquele puxo também, portanto, é um giga-joga que não tem que fazer um jogo de cintura, mas é possível. É complicado, mas é possível. Quando há vontade, não está chegando. Exato. E durante esse percurso de exano, você tem em mente também, trabalha com algum outro artista? Fazer um featuring, talvez? Tem. Quer saber, menciona ainda nome, como é que o Saturno confirmaram, mas com certeza. E são artistas que, para mim,
é referência para mim, que esta representa alguma coisa, que eles dão algum boost também, então em princípio sim. Já não sabia, mas já tem alguns espaços que já começa a fazer espetáculos, intimista, claro, com tudo precaução e com tudo distanciamento que é necessário, todas as exigências. E já pensa na fazer algum show de boa. Eu acho que já está naquela onda de já lança singles, trabalha na minha imagem, etc. Show, por acaso, é um desses projetos que tem, não para agora, uma coisinha mais para frente, que eu moro como tem mais singles ainda que também trabalha nesse. Então, gostava de ter um show completo, até para mim, se manter para mim, na minha cabeça, mas que show só funciona é que as pessoas subir para o palco e começar a cantar. Então, tem que ter alguma história à volta de tudo que é show, de tudo que é música. Então, é uma coisa que deve ser mais trabalhada, mas é um desses projetos que tem em mente, mais para frente, como esse. Então, se nos era um avanço, né? Excelente. Há uma mulher de show power, porque ele pouco conversa de não estar para. Só agora que a senhora canta. Não, por acaso, me falou nos aspectos de música. Não, é também se me falou, a presença está a falar tudo. Então, isto é um aspecto que tem tanto nas nossas mulheres cabo-verdianas e nunca por cansa de elogiar-se, porque isto é bom. Porque não tem show pessoas com algum projeto na gaveta, está a falar, por exemplo, uma mídia e mãe tem a área profissional, nunca só consigo bem, pode estar consumindo tempo. Mas não pode fazer algumas coisas sempre, dá por volta, bate bem também aquela força. E, por exemplo, se me falar nessa pandemia, nem sempre é que atravessou aquele lado negativo, porque não é teu casos inovadores que surge, que de uma certa forma, nunca sabemos falar nessa pandemia para chegar mais tempo, mas é porque é que é correto para isso, porque não perde vidas, é que está saindo no direito mesmo. Mas de uma certa forma, não hoje, é sobretudo mulheres. Porque tio pessoas perdem emprego, sobretudo mulheres, tio perdem emprego, isto fica também esse desafio, sobretudo para a equipa de informação de televisão de Cabo Verde, a fazer um grande reportagem nesse aspecto, porque milhares de pessoas, não só na Cabo Verde, perdem seus empregos, então não relata sobre isso, mas ao mesmo tempo ganhar emprego. Porque mulheres inovadoras, além de criar seus empregos para esse... Exato, esse cria para outros. Tanto é que hoje, no tempo, por exemplo, gosto nos três casos que gosta também desse serviço fora de Cabo Verde, depois dessa pandemia ali. Então é para pegar André, um que não tem que abrir. Sempre lançando desafios. Qualificada ela quem recusar seguir receita tal, a receita cultural do marido, da família, cuida da rotina, só mesmo rejeitar vem receita. Quem não sei dores, aceita que tudo deve mudar. Um homem não te define, sua casa não te define, sua carne não te define, você é o seu próprio lar. Que um homem não te define, sua casa não te define, sua carne não te define, você é o seu próprio lar. Ela desatinou, desatou nós, vai viver só. Ela desatinou, desatou nós, vai viver só. Eu não...
te caça conformada vítima. Prefiro queimar o mapa, traçar de nova estrada, ver cores nas cinzas e a vida reinventar. E o homem não te define, sua casa não te define, sua carne não te define, você é o seu próprio lar. Que o homem não te define, sua casa não te define, sua carne não te define, você é o seu próprio lar. Ela desatinou, desatou nós, vai viver só. Antes de no bem, eu tenho que ter aquela última palavra ali com os artistas de dia, que são conosco 10 e 10 horas para amanhã, Ana. E goste com estreia, assim, como ele foi, hein? Música nova, estreia nova, direto, só na show da manhã. Que as pessoas estão com isso, só na show da manhã, música nova, só na show da manhã. Fala. O show da manhã é um dos maiores palcos que não tem na Cabo Verde, é? Será? É verdade, se show da manhã tem estreia artistas ali, é ter artistas oportunidade. Eu estive numa conversa com a pessoa que estive ali a fazer o programa, é fácil que chega 1000 artistas que passam para show da manhã, são muito perto.
ao longo de 10, 12 anos. Acho que já passa, não? É bem capaz que já passa, pô, quase todo dia também um passa, dois, três sabe? Artistas, talvez. E a Ana tem essa grande oportunidade de lançar uma música nova. Comece! Falaram um bocadinho das músicas novas que você lança em primeira mão. As músicas novas é uma música mais sentimental, mais romântica. Vou que escreve. Letra também de meu. É na crioula ou na inglês? Que ele é na crioula. Que eu digo foi um desafio para mim, para Mauri, minha tendência a pensar mais na música, nas escrevas na inglês e no português. Então, que ele foi um desafio que eu lancei de tentar fazer na crioula e tentar passar exatamente o que ele está passando na minha cabeça. Então, vamos ver. Eta assim, fala sobre o música. Meu relacionamento com minha marido. Ah, muito bem. Normalmente, a hora que ainda faz as músicas, é na ele que ainda pensa. Apesar de ele mandar essas boquinhas, tipo, Ana, quem que você está pensando? A hora que você está fazendo as coisas, é tem que ser, né? Tem que ser. Mas esta fala de ser marido, nunca sabe se está permitindo. Pode mostrar? Pode, pode. Homem, eu pude mesmo para linha, eu estou fazendo uma declaração de que ele. Ele é que eu muito gosto de pôr-se frente de câmera. É que eu muito gosto, para morrer. Mas, vou ter autorização para mostrar? A mim para gostar, ele é que eu quiser, eu estou na área que sabia oh, mostrar lá. A minha declaração de que ele está na cara na casa. Bom, eu que sei. Se voltar a justificar, cozinha que nunca quer pôr-se. Né? Amor de mel, né? Sim. Agora, Ana, não te desejo votos de sucessos. Obrigada. E que bota voa. Tu continua a te proporcionar momentos não só de make-up, mas de boa música. E também aquele que é bom nele, que é a parte teatral, de encenação. Ambo, tem que olhar um dia na palco. Vais ficar surpreendido. Acho que não tem que também, mesmo porque só de ouvir aquele voz de mim tem um grande voz, uma potência para a música ali. Realmente não tem seu talento, às vezes fica escondido. E hoje não tem essa oportunidade de mostrar para Cabo Verde, para o mundo isso. Então, não solta, não vai também. Thank you, Ana. Ok, até a próxima. E não te espera, conta com o Boa também na Show da Manhã, para mim fala sobre Vibes de Mãe. Sim. Que é um projeto interessante também de Ana. Ela, como mãe também, é tentar empoderar outras mães. E traz também o lado que tio mães que tem hábito de partilha. Então, é bom no toca nesse assunto ali sempre. Tio e Boa lá na casa. Pois. Obrigada por ter estado conosco 10 e 10 horas. Beijo, Deus fica com Deus. Deus André. Cuida e que Deus tenha um dia feliz. E obrigada para tudo. Obrigado, Domi. Tá okay. Bom. Então, Deus fica com Ana, amor de meu, que é aquele amor que tem para nós e também amor que tem para audiovisual. E ainda não tem uma luta grande para não chegar lá. Sob olhar de estrela num sorriso no ar, bembo encosta a boca, beça na minha peito, amor de meu. E já hoje deixa tempo rasta, nunca tem pressa, hoje é te passa. E passa aquele tempo comigo, bom no voltar. Tempo de bai, bem encosta perto, sinto aquele ar quente, bem coxinte mero, hoje é inocente, perdendo os sonhos e tudo os fantasia, amor de meu, bem pegando abração, apertando a boca, é só sei o que sabe, more quem creu teu. A minha é de boa, a boa é de meu. Onde tá canta para nós, ele que testemunha de nós som, testemunha de nós dois. Nunca me se nem fala, hoje é só me cubo.
coração tá dança na luar. Nos corpo junto, o tempo é só um sussurro quieto. Nunca crê, passa, passa, passa assim. Vite, ódio, deixa tempo rasta. Nunca tem pressa, hoje e te passa. Te passa aquele tempo, amigo, bom, não volta. Tempo de bai, bem. Encosta peito, sente aquele ar quente. Nunca tem mero, hoje é inocente. Perdendo os sonhos e tudo as fantasias. Amor de meu, eu pega a braça, aperta na boca, céu. Só sei o que sabe, mori quem creu, céu. Oh, mori quem creu, céu. A boa é de meu, a mim é de boa.